Três, uma do Thiago e o outro. Genro do Vanderlei, que não sabia o nome. Genro não sabe o nome. É o Genro que ele não sabe o nome. E esse é o do Dago! Dago! Ok! Conseguiu tirar dinheiro do Dago! Deixa eu ver se não é falsa do Dago ainda! Isso é falso! Deixa eu ver se é aquela. Tá desbotando, você tá passando Ih, a mão. Ih, rapaz! Sei não, é do Dago! Camisa já estão pronta, no esquema, vou embalar. Agora é só esperar o churrascão vou dia 18. Embalar individualmente, comprar umas embalagens. Nossa! Churrasco, né? Vai ser chique! Quero ver você comer uma contra filé no dia 18. Falou!